Oi, gente. Agora, como a programação algoritmo encaminhou o Thiago Nigro, acho que é Primo Rico, Thiago Nigro acho que é marido da Tayla, né, que fez o filminho do Pica-Pau americano, né, a Tayla, acho que chama modelo atriz Tayla, né, fez o filme, a versão do filme nos cinemas do Pica-Pau, né? O marido dela é o Thiago Nigro, que acho que tem um livro de finanças, economia, voltado para a parte de empreendimento e tecnologia, né? E ele estava comentando de uma notícia que a inteligência artificial dos pesquisadores do Walmart, né, fizeram uma amostra de uma pesquisa de 180 mil negociações, a maioria só usa inteligência artificial, não utiliza pessoas. E o Thiago Nigro, acho que o Thiago Nigro estava dizendo que as profissões vão terminar, porque não será mais necessário ter pessoas, né, humanos ali para realizar algumas tarefas, né? Chama a internet das coisas, o IoT, né? Sigla em inglês, IoT, Internet of Things, né? O IoT, Internet das coisas, né? Que é aquela coisa tipo Jetson, né? A vassourinha automática, né? Você faz isso aqui, acende a luz, a torradeira que canta, você aciona com comando de voz, que já existe alguns utensílios domésticos, né, que você consegue se implementar hoje em dia. Se for atrás, já tem tudo um exemplo, né? Mas ainda daquele jeitinho, né, meio desconfigurado às vezes por algum motivo de hacker, pode ser, né? Só que assim, gente, essa tendência de não ter humanos, né? O risco futuro, se não é fogueira, né? É a fogueira. Na falta de humanos para dar reclamação assistência, é a fogueira que vai acontecer.